missing someone. Love is all you're missing someone. Love is all. And what you're missing, and you listen. E aí eu vou chamar o seu Sérgio, meu marido, e o Wallace, né? Wallace? Cadê o Wallace? Wallace? Acho que ele tá lá fora. Tá lá. Eu vou chamar ele. Pessoal, então vamos orar, agradecer a Deus por essa reunião. Logo em breve, vai ser um grande desastre. Vem um pouquinho para trás, por favor. Então oremos. Pai amado, muito obrigado, Senhor, por esse dia. Louvado seja o teu nome. Te agradecemos, Senhor. É propósito do seu, Senhor, de construção de família. Que o Senhor tenha abençoado, Senhor, esse casal. E agora, Senhor, está dando um passo para o matrimônio. Te agradecemos, Senhor. Que o Senhor mantenha as suas mãos religiosas sobre a vida deles. Que o Senhor abençoe, Senhor, e conduza a vida deles até o altar. Que eles façam a sua vontade, Senhor. E ali, Senhor, vem se entregando ao povo, conforme o Senhor quer, como o Senhor idealizou. Pai, te agradecemos, Senhor, por todos que estão aqui. E muito obrigado, Senhor, pela vida de todos. Louvado seja o teu nome. Amém, Senhor. Pai, nós queremos continuar te agradecendo, ó Deus, por esse privilégio, Senhor, de estarmos aqui, Senhor, compartilhando esse momento tão importante na vida da Carol, Senhor, da Darcy, Senhor, que eles venham, Senhor, a cada dia mais ser abençoados por ti, Senhor. E a palavra, Senhor, que eu deixo, Senhor, para esse casal, Pai, é Eclesiastes, Senhor, capítulo 4, versículo 12, Senhor, que diz que se um quiser prevalecer contra o outro, os dois resistirão, mas um cordão de três dobras não se rebenta com facilidade. Então, Pai, o desejo do nosso coração, Pai, é que essa união, ela venha a ser uma união triuna, Senhor. Que tu venha a ser, Pai, o centro dessa união, Pai. Que eles possam sempre estar com coração gratos a ti por tudo que tem feito na vida deles. Nós agradecemos por cada família representada aqui. Tu possa estar abençoando cada uma. Nós te agradecemos. No nome de Jesus. Amém. Amém. Agora brincar, né, gente? Responde aqui para mim, Darcy. Responde aqui para mim.
Responde isso aqui pra mim. Só pra ter as respostas. Vamos ver se eles se conhecem, né? Lógico. Ai, meu Deus. Não, mas aí você não respondeu o meu? Não, sim. Esse é o seu.
olha pra cá, olha pra cá. Então vem errado, vem o assessor. Tira a roupa dela. Thank you.
Darcy, Darcy. Pessoal, hoje a gente vai aproveitar vamos aproveitar e vamos noivar também na presença de todo mundo. Não sei se vai entrar no dedinho dela, porque tá meio... Me dá a caixinha. Tá bonita a foto.